Voltamos dentro de um minuto com a novela Pantanal. Harry Benson, um perigoso doente mental, decide fazer uma cirurgia para controlar seus instintos assassinos. Mas esta será a primeira vez que será feita num ser humano. Uma arriscada operação que muda sua personalidade. Mamãe? Que coisa horrível! E o transforma num paciente ainda mais perigoso. O Homem Terminal. Cartaz de Sala V. Neste sábado, 11:30 da noite.